É um jogo importante para a gente, né, que pode nos ajudar muito a dar um passo grande para a classificação. Sabendo que não vai ser fácil, um empate para a gente aqui já é muito bom porque não deixa eles pontuarem também. E então, mas mesmo assim vamos jogar para a vitória, né?